O Satoru Gojo já deixou claro que no futuro a classe especial não será suficiente para medir o poder dos novos xamãs, e que muito provavelmente seus alunos passarão desse nível de poder. Acontece que já temos alguns xamãs que possuem um poder semelhante ao de um xamã de classe especial, e também temos aqueles que estão muito perto de alcançar esse nível de poder. Então hoje a gente vai ver quem são esses xamãs tão poderosos. E aí galera, Lucas Dias na área para mais um vídeo de Jujutsu Kaisen. E dessa vez eu vou falar sobre aquela classe favorita da maioria dos fãs de Jujutsu Kaisen, a classe especial de xamãs. E muitos já estão com um nível de poder parecido ou o suficiente para chegar à classe especial. Mas antes de falar deles, eu tenho um pequeno recado para vocês, que é que caso você não me siga aqui no YouTube, eu vou pedir para vocês se inscreverem logo, porque dessa forma vocês vão me ajudar e também vão se ajudar em não perder mais nenhum vídeo que eu postar aqui no canal, porque vocês vão receber uma notificação, beleza? Então se inscreve aí. Ah, e claro, esse vídeo aqui vai conter spoilers, afinal eu vou contar coisas que só aconteceram há pouco tempo no mangá. Então já se sinta avisado. E bom, a gente tem conhecimento de que existem quatro xamãs classificados como classe especial, e a gente já sabe que todos esses quatro possuem um grande nível de poder, a começar com o Satoru Gojo, que é o mais poderoso de todos eles e classificado como o xamã mais poderoso vivo. E caso você queira saber o porquê ele é tão poderoso assim, eu fiz um vídeo só para falar sobre isso. É só clicar no card que vai aparecer aqui em cima. O segundo xamã de classe especial é o Suguru Geto, ou melhor, o Kenjaku, que possui o corpo do Suguru Geto. Só dele possuir esse corpo já é sim classificado como um xamã de classe especial. Porém, o Kenjaku é um ser milenar. Então ele possui mais conhecimento do que o Geto original e também armas mais poderosas. Então pode-se dizer que o Kenjaku é uma versão mais poderosa ainda do que o Geto que a gente viu lá no volume zero. Eu já falei também sobre o quão poderoso o Geto é e o seu tremendo potencial. É só clicar no vídeo aqui em cima, mas saiba que o potencial dele pode sim superar o do Satoru Gojo. Para saber mais, é só clicar no card. O terceiro xamã que a gente tem conhecimento que é um xamã de classe especial é o Yuta Okkotsu. Além dele possuir a Rainha das Maldições, ele também possui a técnica de copiar a habilidade Jujutsu dos outros xamãs. Além disso, ele é o personagem com a maior quantidade de energia amaldiçoada que já apareceu em toda a obra, o que faz com que cada golpe que ele dê possa sim acabar com uma luta. Então a gente entende um pouco o porquê ele ser classificado como classe especial. E a última xamã de classe especial é a Yuki. Essa daí a gente não sabe absolutamente nada sobre ela, mas tudo que a gente sabe é que ela é sim classificada como uma xamã de classe especial, então tudo que a gente pode esperar dela é um grandíssimo nível de poder. E bom, fora esses quatro que são sim classificados como classe especial, tem alguns outros xamãs que não têm esse título, mas que com certeza possuem poder o suficiente para serem sim classificados como classe especial. Mas antes de falar sobre esses personagens que têm poder de classe especial, eu quero dizer que a classe especial ela é muito ampla, e muitas vezes ela abrange personagens que não são tão poderosos quanto os outros, como por exemplo, não significa que esses personagens que eu listar aqui têm o mesmo nível de poder que o Yuta Okkotsu, por exemplo. Mas que esses personagens que aparecerão aqui, com certeza eles são muito mais poderosos que os xamãs de classe 1. E um bom exemplo dessa amplitude da classe especial é que aquela maldição branca é também classificada como classe especial e o Sukuna possui esse mesmo título. E a gente sabe muito bem que aquela maldição branca não é nem de perto tão poderosa quanto o Sukuna, e os dois são maldições de classe especial. E o mesmo vale para os xamãs. É claro que o nível aqui é bem maior do que no caso das maldições, mas ainda assim, aqueles que são classificados como classe especial aqui nesse vídeo muitas vezes não têm o mesmo nível de poder do que o Yuta ou o Satoru Gojo, beleza? Mas ainda assim, são seres extremamente poderosos e que merecem o título de classe especial. E o primeiro personagem que eu trago aqui que tem um poder equivalente a um classe especial é o Toji Fushiguro.
Esse personagem conseguiu encarar o Satoru Gojo e o Geto sozinhos. Tá certo que o Satoru Gojo não estava ali no seu auge do poder, mas os dois eram sim classificados como classes especiais. E o Geto naquele momento foi solado no 1 contra 1 sem nenhum plano. O Toji somente demonstrou ter um poder ali maior do que o Geto. Ou seja, naquele momento ele demonstrou um poder maior do que um xamã de classe especial. Eu sei também que a estratégia de luta do Geto naquela luta contra o Toji não foi a melhor, mas ainda assim, em nível de poder, o nível do Toji com certeza pode sim ser classificado como classe especial. E seguindo a mesma lógica, nós temos a Maki que ganhou um boost enorme de poder e que agora possui um poder muito semelhante ao do Toji. E os seus feitos também são extraordinários. Ela sozinha conseguiu derrotar praticamente todo o clã Zenin, sendo que ao menos ela já derrotou e matou com facilidade dois xamãs de classe 1 especial. E essa tamanha diferença de poder com certeza pode classificar a Maki como um nível especial nesse momento. Então, por ela ter matado sozinha praticamente todo o clã Zenin, que é o maior clã do mundo de Jujutsu Kaisen, com certeza ela merece estar classificada como um xamã de classe especial. Outro personagem que poderia alcançar o nível de poder de um xamã de classe especial é o diretor Iaga. Porém, esse personagem, diferentemente dos outros, decidiu não alcançar esse nível de poder por vontade própria. Com a sua habilidade de criar bonecos perfeitos, o Iaga poderia sim criar um exército à sua vontade. Porém, como envolve almas humanas, ele decidiu não fazer isso. Outro empecilho dessa técnica de criar bonecos perfeitos é que ele precisaria de um tempo para conseguir criar o seu exército. Afinal, esses bonecos levam almas humanas e também levam ao menos 3 meses para conseguirem criar consciência e ficarem completamente independentes. Mas com o tempo suficiente, com certeza o Iaga conseguiria criar um exército caso ele desejasse e assim se tornar um xamã de classe especial. E isso nos leva a um outro personagem, o diretor Gakuganji. Esse velhinho escroto agora possui a informação de como se cria os bonecos perfeitos. E se ele for capaz de replicar a técnica do Iaga, então ele pode fazer o que o Iaga não quis realizar, que é um exército pessoal. E se ele desejar e conseguir fazer isso, com certeza ele alcançaria o nível de um xamã de classe especial. Outro personagem que pode ser classificado como classe especial é a Uraume, porém aqui nós temos uma grande dúvida. A gente não sabe se a Uraume é um humano ou uma maldição. A gente sabe que ela viveu lá na época do Sukuna, o que faz a gente crer que ao menos inicialmente ela era uma humana como o Sukuna. Porém, assim como o Sukuna, a gente não sabe se ela decidiu se transformar numa maldição. Mas caso a Uraume seja sim uma humana, ela possui poder o suficiente para ser classificada como uma xamã de classe especial. Além dela possuir o conhecimento de como utilizar a energia positiva, a sua técnica de gelo demonstrou ser extremamente poderosa. Somente com alguns sopros ela conseguiu derrotar vários xamãs ali bem poderosos e também o Chozo. E além disso, dada a forma como a sua habilidade funciona, é muito possível que ela tenha uma expansão de domínio. E se ela tiver realmente uma expansão de domínio, aí o seu poder vai aumentar e aumentar bastante. Porém, mesmo sem um domínio, eu acho que ela poderia sim ser classificada como um xamã de classe especial, dada a facilidade com que ela derrotou todos aqueles xamãs. Outro xamã que tem sim chances de ser classificado como um classe especial é o Haraki. A gente não sabe quase que nada sobre ele, mas ainda assim o Gojo confiou nele e acha que ele tem potencial para superá-lo. Além disso, o Satoru Gojo deixou a proteção de alguns dos seus alunos, o que demonstra uma confiança enorme do Gojo no seu poder. E também o próprio Yuto Kotsu falou que o Haraki é mais poderoso do que ele. Apesar de eu achar que essa frase do Yuta ser um pouco exagerada, isso só prova que o Haraki possui uma técnica extremamente poderosa. Talvez ele consiga alcançar níveis de poder monstruosos, mas que talvez seja algo complicado de se fazer. Porém, isso só prova que o Haraki é sim alguém competente e muito poderoso. E se o Yuta disse aquilo, é muito provável que ele possua sim algum nível de poder superior ao de xamã classe 1 e possa ser classificado como um xamã de classe especial. Outro xamã que pode sim ter alcançado o nível de xamã de classe especial é o Megumi Fushiguro. A gente sabe que ele já utilizou seu domínio completo 2 vezes, o que talvez tenha ainda aumentado a sua habilidade de utilizar essa técnica.
Então é possível sim do Megumi já saber utilizar um domínio completo. E se ele souber utilizar um domínio completo, aí com certeza ele é sim classificado como um xamã de classe especial. O Megumi, porém, é aquele que tem menos chances de ser classificado como classe especial, porque a gente ainda não sabe se ele dominou ou não o seu domínio. Porém, caso ele ainda assim não tenha dominado a sua expansão de domínio, isso é só uma questão de tempo. E quando ele conseguir finalmente dominar essa técnica, ele vai ser classificado como um xamã de classe especial. Agora ainda temos uma menção honrosa, que é o Muta. Esse personagem conseguiu alcançar o nível de um xamã de classe especial, mas para isso ele levou anos para juntar energia amaldiçoada o suficiente para conseguir mover aquele Megazord. E além disso, ele só consegue utilizar aquele poder todo por um pouquíssimo tempo. Então mesmo se ele tivesse ganho ali do Mahito, ele para se tornar de novo um xamã de classe especial levaria no mínimo 10 anos aí de acúmulo de energia amaldiçoada, e quando ele usasse aquele Megazord novamente, ele só manteria aquele nível de poder por alguns minutos. Então por isso que ele não pode ser classificado muito bem como um xamã de nível especial. Até porque esse nível que ele alcança é muito complicado de se manter. Mas ainda assim, ele conseguiu atingir temporariamente um nível de xamã de classe especial e merece ser dito aqui nesse vídeo. E por fim, só para vocês não falarem que eu não citei o Itadori com certeza não é um xamã de classe especial ainda. Com certeza quando ele conseguir adquirir alguma habilidade do Sukuna, aí sim ele poderá ser classificado como um xamã de classe especial. Só dele conseguir a técnica de corte do Sukuna, ele vai ser sim considerado um xamã de classe especial, porque essa é uma técnica extremamente poderosa. Mas enquanto ele não consegue dominar essa técnica, o Itadori não tem habilidade inata nenhuma, e por isso ele não pode ser classificado como xamã de classe especial. E bom galera, era isso que eu tinha para trazer para vocês, espero que tenham gostado desse vídeo, e se curtiu eu vou pedir para vocês deixarem aqui nos comentários qual xamã que você tem mais a expectativa para ver alcançar esse nível de poder tão querido que é o xamã de classe especial. Deixa aqui nos comentários que eu com certeza vou ler, beleza? No mais eu vou ficando por aqui e nos vemos no próximo vídeo.